Observe a comparação dos mapas do Norte e do Nordeste de 2001 a 2023. E veja que a desertificação no Nordeste brasileiro já é uma realidade. O Nordeste, especialmente na região do Rio São Francisco, sofreu a maior desertificação do país, motivado pela redução na seguinte região, o Xingu. A destruição da floresta amazônica está estendendo a desertificação do Nordeste. Esse é um problema que pode ser resolvido, mas ele tem urgência.